Chegou o dia, assim, de surpresa, sem ninguém entender nada, eu sei. Mas é isso. Tô indo pra Londrina, gente. Porra! Eu tô indo pra Londrina ver minha família. Pô, legal pra caramba! Muito, porque só de falar eu tenho vontade de. Você pulou? Oxi! Tropa, eu não apertei nada. Ué, onde é que você tá indo? Oxi! Ah, vai ter almoço lá? Que loucura, mano! Valeu, Andrade! É nóis! A gente só numa cantata de Páscoa só, tipo uma cantata, um teatro, alguma coisa assim. É. Uhum. Mas então tá, eu só liguei pra dar Feliz Páscoa, dizer que eu amo vocês. Pô, a Lúcia é uma fofa, não é não, rapaziada? Vamos ser honestos? Não, não. Né? A Lúcia é muito fofa. Tô com saudade do meu cartão. Meu nome é Carlos César, eu perdi essa UNH, fui banido, eu tava juntado esses pontos, mas de algum jeito eu consegui entrar na loja com essa conta, pode me dar 5k de pontos PFV, minha nota. Meu pau! Mendigo aqui não, fio! Proibido, mendigo aqui é bica, sai fora! Digital 999.809. Maluco! Maluco, puta, perturbado! Bem, eu gostaria. Pode crer! De saber se os produtos da sua loja vêm para Portugal, manda salve. Vem! Se tu pagar o frete, sim! R$9,85. Tá. Salve, tá zero bebê, bem? Aqui. Meu aniversário foi ontem, será que podia? Manda parabéns. Eu tenho 21 dias de hot time. Tá. Mereço VIP. Não. E vou ter cargo alto no Discord. Vai. Vai. Valeu, Thiagão. Obrigado pelo donate. Porra, se... Alguém aqui tem 20 dias de watch time? Porque se tivesse, vai ser o cara mais pica do Discord. Mas, vou mutar. Acabando esse vídeo, eu desmuto. Tropa, bora. Valeu, M de Macaco. Obrigado pelo sub gift, irmão. É, eu tava pensando, agora dia 20. Dia 20. Dia 23, vai fazer 3 meses que eu não vejo vocês. Caramba, já faz tudo isso. Faz. Pois ela foi em janeiro, passa muito rápido, né? A Luz tem cara que tem bafo? Nossa, o fiscal do bafo. Porra. Tu é fiscal de bafo agora? Tu olha pra cara da pessoa e tu fala, ah, ele tem bafo. Ah, ela não tem bafo. Pô, você tem que parar com essa porra. Cuida do teu bafo. Menino estranho, perturbado. Valeu, Breno! Muito, nossa, meu Deus. Mas então tá, um beijo. Fiquei com Deus, tá? Pô, fiscal do bafo aqui não. Fiquei com Deus, feliz Páscoa. Tchau. Valeu, Aitis! Ah, te amo, irmão! Céu, tadinho, mano. Obrigado, cachorro! Vai chorar, meu amor. Chora, meu amor, chora. Que hoje você vai ver a sua mamãe. É, porque eu nunca passei a Páscoa longe dele. E nem vai passar, nós vamos chegar lá. Pô, tem uma coisa que já me incomodou nesse vídeo. O braço do Dedé, extremamente peludo. Porra, braço peludo antes dos 30? Aqui? Não. Pô, braço peludo antes dos 30, tropa? Pra mim isso é proibido. Pra mim isso é proibido. Desculpa, mas pra mim isso é proibido. Braço peludo antes dos 30, não. Ah, tem. Vai chegar depois da meia-noite. Mas eu tô bem feliz que eu vou pra lá. Eu tava com muita saudade. Peraí! Mas ela contou pra Lucy que ela ia? Ou ela falou, ou vai fazer surpresa? Eu não tô entendendo. Também te amo. Vai ser muito legal. Vai ser muito bom. E o melhor é que eles não fazem ideia que eu tô indo pra lá. Surpresa. Ó! Oi, oi, gente! Parece minha escola. Nem é mesmo. Valeu, Fury! É nóis, lindão. Te amo, cachorro. Quatro meses. Mesmo que vocês entenderam, eu tô aqui no aeroporto, como vocês podem ver. Tô aqui no aeroporto. É só você olhar o seu título, o seu Google. Ai, vocês são muito militantezinhos. Vocês estão começando a ficar chato. Vocês estão começando a ficar chato. Pessoalmente, vai me ver e vai ficar assim, ó. Ai, Táspio. Pô, sou muito seu fã. No chat fica assim. Careca burro. Careca drogado. Se eu te ver, eu te mato. Vocês são muito chato. Preso sem ninguém entender nada, eu sei. Mas é isso. Tô indo pra Londrina, gente. Eu nem acredito que eu tô indo pra Londrina.
ver minha família. Gente, eu não quero nem ficar falando muito, porque só de... E para que vocês podem falar de bafo? A Paty não tem bafo, inútil. Para com mania! Pô, cada dia! Toda segunda é uma novidade. Segunda-feira essa semana vai ser a semana de fiscal do bafo. Semana que vem... Ah, vai tomar... E se eu fosse você, um AD muito rápido, eu já se inscrevi aqui no canal de cortes, porque, mano, sai tudo na hora que acontece. E é o único canal do Brasil que sai tudo na hora que acontece. Então se inscreve aí, deixa o likezão no vídeo e bora continuar. Cu! Falar, eu tenho vontade de chorar. Show mandou 40 reais, mandou 5 reais. Ai, centavo. Tinha que ser pobre. Te amo, irmão! Te amo. É nóis, cachorro. Valeu, B4. Te amo, lindão. Obrigado pelo sub e valeu pelo donate, gatão. Tá, eu vou segurar as pontas, porque eu sei que quando eu ver minha mãe, quando eu ver meus cachorros, quando eu ver meus irmãos, provavelmente eu vou chorar muito, então eu vou tentar segurar até lá. Eu tô muito, muito, muito nervosa. O André tá ali, não dá pra ver, ele tá longinho, mas ele tá indo comigo. Torçam por mim que dê tudo certo. Olha aqui, gente, minhas malinhas estão aqui, o André deixou a máscara cair no chão. André tá longe por causa do bafo? Fiquem mandando emote aí por um minuto, vai. Só pra vocês pararem de ser chato. Não, eita vida. Tô aqui esperando meu voo. São 3:04 da tarde. Meu voo é às 4 horas. Mas eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu não sei qual vai ser a reação. E eu tô tentando aqui pensar no que eu vou falar pra minha mãe. Que eu vou chegar na casa dela quase 1 hora da manhã. Vou chegar acho que uma meia-noite e meia. São Paulo pra Londrina é quanto tempo de viagem? Valeu, Freitas! Te amo, gatão. Obrigado, meu lindo. Surpresa, tá bom? É isso, bora. Quanto tempo será que é? Chegou a hora. Ali nosso avião. Meu Deus. Valeu! Toninho, cabecinha inchada. Seu maravilhoso mandou 10 reais. E aí, seu maravilhoso? É nóis, seu maravilhoso. Te amo, irmão. Parece que eu tô sonhando. Amor, o tamanho desse avião, André. Que avião top. Caralho! É igual que eu fui pro México. Porra! É internacional, né? Não, não, não. Aí já é sacanagem. Esses aviões aí já me fode. Porque, mano, pô, todo avião que eu entro nele e falo assim, essa porra vai cair. Essa porra vai cair. O bagulho já tá aos pedaços. É uma asa diferente. Pô, se eu entro numa parada dessa, viado, me perdoa. Porra. Eu sei dirigir um avião desse, equipadaço. Vocês acham que eu não sei? Valeu, William! É nóis! Também aqui em Manaus é quase uma viagem internacional. É verdade. Você, que agora tá com medo de avião porque eu contei essa piadinha. Sabia que é muito mais fácil você morrer engolindo sua própria saliva do que num avião? É coisa de maluco, não é? Mas é a pura verdade. Agora, toda vez que você engolir a tua saliva, tu vai lembrar que tu pode morrer a qualquer momento. Mas é mais fácil tu morrer engolindo sua saliva do que você andar de avião. Então, vem aqui, entra no avião que dá tempo de tu andar com nós. Aqui é TAM Seguros, o avião feito pra você. Gente, são 4 horas ou são 5 horas agora, não sei. Enfim. Horário de Brasília são 4 horas. Amor, conta pras pessoas como que eu tô. Gente, a parte tá numa ansiedade, chorando. Vocês são ansiosos também? R$5. Meu Deus, para com essa mania de comer chata, o Nick. Amo vocês, Patita, como bafo. Ô, viado, como tu sabe que ela tá com bafo? Você sentiu o bafo dela? Você é o Dedé pra saber se ela tá ou não tá com bafo? Para com essa porra. Valeu, Rafael! Te amo, gatão! Direitinho a reação dela quando vê os cachorros, rapaz. Nossa, os cachorros. Meu Deus, eu fico pensando no Lampinho chorando. Ela vai pirar. O Ralfinho, o Luiz. A mãe dela vai pirar. Vai. Vai ser muito top. Vai mesmo, gente. Eu quero palpite se algum membro da casa vai chorar. Pelo menos 2 membros. Pelo menos 2 pessoas da casa choram. Tem que ser da casa, não vale a parte o Dedé. Já faz o palpite.
Já faço o palpite. E aí, amor, chegamos em São Paulo. Demorou o voo, hein? Cara, é. Bem que foi mais rápido que as outras vezes, que normalmente demora 4, gente. Mas a gente tá aqui, a gente chegou morrendo de fome, nem mostrei pra vocês nada. Só chegamos, compramos a comida e já acabou a comida. Gente. Pô, eu não sei vocês, mas eu vou passar a visão pra vocês que eu tenho sobre o macarrão. Mano, vocês têm tesão em tipo, porra, vamos jantar em algum lugar hoje? Tu chega na menina e fala assim, ó. E aí, vida, suave? Mano, então, tipo, queria saber se você tá afim de comer alguma coisa hoje, tá ligado? Alguma coisa gostosa. Vamos sair pra jantar? Ela vai falar assim, nossa, vamos. O que você tá afim de comer? Cusão, eu vou pensar em 1000 possibilidades. 1000. Mas a última que eu vou pensar é o macarrão. Vocês sairiam de casa pra jantar um macarrão? Bem, 50 pô, acho reais, meio... Mandou 5 reais. Ai. Tais. Pi. U. Cê é meu streamer favorito. Pô, lindão. Me tirou da Depri TMJ, cê é pica. Pô, TMJ, irmão. Cê é o melhor, caralho. É nóis, viado. Porra, tamo juntasso. É nóis, viado. A minha mãe acabou de me mandar mensagem. Ela queria me ligar. Vou até mostrar pra vocês aqui. Ó. Qual é a comida favorita aqui pra vocês, assim, pra vocês sair pra comer? Queria ligar? Eu falei que eu acho que o Japim, hein? São 8 horas, Japim é sacanagem. E aí ela falou que queria ligar. Eu falei assim, não, tô num culto aqui. Ela nem imagina que eu tô chegando. O namorado dela tá lá em casa. Eu acho Lux, que ele vai embora. Reais. Ô, Lux. Como eu vejo meu Ostime. Não dá pra ver com a live on. Quando a live acabar, tu dá... Exclamação Watchtime vai aparecer. Tá lá de rodando, não dá. Valeu, Kenny. É nóis, lindão. Bom, enfim, fiquem ligadinhos aí. Gente, é o seguinte, eu tive uma ideia. Eu vou falar pro Gabriel que eu vou mandar um presente pra mãe. Isso que o presente tá indo de Curitiba. O presente vai chegar 1h da manhã. E que ele vai ter que ir receber e não vai poder falar pra mãe, tá? Na verdade, sou eu que vou chegar, só que eu não vou contar pra ele. Vou falar que é um presente, então eu vou gravar... Pô, imagina a tristeza do Gabriel esperando a porra do presente. Tipo, ai, vai chegar uma peita do Paris Saint-Germain. Porque eu vi nos stories que ele ganhou a peita, daí ele vai ver a Paty. Ué, cadê meu presente? Pô, criança é foda. Criança não escova o dente, criança só pensa em comer e jogar bola e jogar um fortezinho de cria. Você acha que ele vai ficar feliz? Não vai! Vocês sabem que é assim, não tô mentindo. Porra! Imagina a tua irmã, tá lá em Dubai, né? Ela fala assim, ó, vai chegar um presente aí pra você, hein? Vai chegar um presente, porra, a mulher em Dubai, falando que vai chegar um presente, ela vai pensar o quê? Cê é louco? Ah, vai me enviar a Diabulani da Copa de 2010, com todas as tecnologias de curva. Pô, daí vai chegar a minha irmã, eu vou ficar na maior tristeza do mundo. A ação do Gabriel me vendo primeiro. Aí eu vou entrar quietinha lá dentro, vou falar pra minha mãe que eu tô lá e depois eu vou lá falar com o mundo. Vocês lembram da Diabulani? Tropa, esse ano tem Copa, cuzão. Pensa nós fazendo react dos gols da Copa todos os dias e lives de madrugada. R$5, mandou R$5. Porra! Lipe, bora sair pra comer. Te pago um babo, o Taspio é pobre. Eu não. Escondido, vamos ver o que, que vai acontecer. Então é isso, eu já tô com o Gabriel aqui, eu vou mandar pra ele aqui agora. Vou mandar um presente pra mãe, ele respondeu um. Daí eu falei, já falo, porque eu queria gravar. Legal. Eu vou mandar assim, então. Estou mandando um presente pra mãe, só que encomendei. Imagina o seu nome no celular ser Biel Definitivo. Taspio Definitivo. Pô, que nome triste, né, viado? Que nome triste, mano. Pô, eu sou muito reparador das paradas. Valeu, Carline! De Curitiba e uma amiga minha que tá chegando em Londrina que vai aí... Fiscal de nome? Desculpa, Mike. Desculpa aí, ô Mike Zotto. Fiscal de nome aqui não. Mas, pô... Taspio Definitivo é foda. Entregar. Pronto,
pronto, gente. Eu já mandei mensagem aqui pra minha, pro Gabriel. Ah, e o problema é teu, Lipe. Ele caiu? Caiu muito. O que ele falou? Deixa eu ver. Ele mandou assim, tá bom, tá. Okay. Aonde eu deixo? Aonde eu deixo? Ele mandou. Manda aí, na cozinha. Eu vou falar. Você, que assiste os canais de corte e tá enchendo a porra do meu saco. O meu não, o do Insta, que o Insta tá cortando as bobagens que eu falo. Pode encher mesmo, porque se o Insta Clips cortar as merda que eu falo que não tem nada a ver com o vídeo, eu vou cortar o teu pescoço. É isso ou não é isso, tropa? É isso pra caralho. Ou leva pra ela. Ela acordar, boa. Acordar. Aí eu deixo aonde? Porque amanhã eu tenho aula. Tá, eu vou combinar aqui com ele. Eu falei pra ele deixar o celular pra tocar. Pra quando o presente chegar, ele ir lá receber. É isso, tô combinando, tô trollando o Miguel. Tá, tomou banho hoje também. Mal, trolando você também. Não dá pra ver que eu tô cheiroso? De algum jeito. Mas é isso, gente. Tô muito ansiosa. Qual será a reação do Gabriel? Será que ele vai ficar, tipo... Eu espero que ele não grite, né? Porque senão vai ficar... Tomara, senão todo mundo vai ver. Londrina, Paraná. E aí, amor, chegamos? Gente, chegamos em Londrina. Eu tô muito nervosa. Pô, se assistir esse vídeo, você fica com vontade de se suicidar. De verdade. Pô, parece que vai acontecer uma parada muito triste, tá ligado? Pô, parece que vai ser uma parada surreal. Vai acontecer uns bagulho... Ô, comunista, a próxima vez que você spamar com o moderador... Tu vai perder teu cargo. Eu juro por Deus. Eu juro. Vou até fazer uma coisa. Deixa eu ver se o chat vai ficar melhor. Vamos testar a live assim hoje, ó. Vou fazer uma parada. Vou deixar. Modo lento. Só que é pra todo mundo. Moderador, qualquer pessoa que mandar duas mensagens seguidas vai tomar time out ou perder cargo. Ó, mandou assim reais. Eu consigo ler tudo. Salve, que vocês mandam. Você porque não vai ter três deixa mensagens da minha pessoa seguida. Eu acho legal. E é 3 segundos só de demora. Na live dos outras lives que tem modo lento é 20, 40. Pô, 3 segundos eu acho bacana. Eu acho legal, consigo ler a mensagem de vocês. Ó, Forzinho, Portuga, Daniel, Poitezinho, Roger Fera, Vitorzinho, Pra Léo Santos. Pô, assim é legal, acho. Nossa, legal. O João tá muito desconfiado, gente. Vamos testar. Vamos testar. Porque o Gabriel, eu mandei mensagem aquela hora pra ele falando que ia mandar um café. Valeu, Chimeli, valeu, Vitor Dutra. O Gabriel estuda amanhã cedo, então provavelmente a mãe, o João, mandou ele dormir. Manda meu amigo Felipe para de fazer grama força web sexo PFV ponto de interrogação invertido ponto de interrogação invertido ponto de interrogação invertido ponto. Aqui, ó! Agora eu controlo tudo, fiote! Comprei o terceiro monitor só pra controlar o babá invertido, ô teu merda! Valeu, quis me nota! É nóis, porra! Menos 5! A Paty vai mandar um presente. O táxi tá valeu, RX! Já pegou e já desconfiou e mandou mensagem e me ligou por vídeo. É o melhor. Eu não podia atender, tive que inventar uma desculpa. Agora a gente tá indo pra lá. Ó! Pô, táxi vermelho em Londrina? Você é diferenciado, hein? Em todo lugar do mundo é assim, tropa? Táxi vermelho eu achei diferente. Valeu, Caicão! E aí, amor? Ai, meu Deus, André, falta uns 10 minutos pra chegar lá. Eu tô assim que... Ai, Jesus. Vamos, não, fazer a surpresa. A minha família não sabe que eu tô chegando e faz 3 meses que eu não vejo eles. A gente falou que a gente pediu uma encomenda pra eles e aí que vai chegar lá. Vai chegar agora, quase 1 hora da manhã. Pô, vamos ser honesto. Eu tô muito afim de criar um Twitter novo porque eu apaguei o meu. Não apaguei, na verdade eu tenho meu Twitter, só que eu apaguei o Twitter. Eu não uso mais Twitter porque é uma plataforma de filho da puta, idiota, retardado. Mas ó, tô muito afim de, mano, gravar um story pulando da sacada de paraquedas e falando assim... Tipo, fazendo uma petição pra Paty voltar a morar com a tropa. Pô, eu acho que tem que morar todo mundo junto, rapaziada. Me desculpa. Pedro Costa, me 20. Desculpa. Vocês não acham que todos reais. Têm que morar junto? Salve, Taz. Todos. Godlip. Você tá bem? Você é muito foda, merece muita pica. Obrigado, lindão. Tamo junto, Pedro. A minha mãe vai surtar, meu. Valeu, Red. Mas na hora que você bater o interfone, ele já vai saber? Não, mas eu não vou bater. Valeu, Caicão! Você é o melhor. Frente, com encomenda.
Tá, mas aí... Ah, não vai ter como. Na porta ele vai vir já. Tô muito nervosa. Aqui você já tá reconhecendo já? Tá chorando por quê? Por que tá chorando se não sabe nem onde tá? Às vezes tá 4 horas da casa do João e já tá chorando. Já tá chorando. Olha o frame. Putz, esse frame tá satanista, hein? Já tá chorando? Nem chegou ainda. Pô, o Dedé é um cara maneiro. O Dedé é um cara maneiro, velho. Porra, eu nunca teria coragem de talaricar o Dedé, velho. Nunca. O Dedé é um cara maneiro. Tô com muita saudade. Gente, a gente rimou. Meu Deus, não acredito. Pode apertar mais forte. Pode apertar mais forte o quê, Patrícia? Porra, aí já se me fudeu já. Aí fudeu. Aí lascou. Pô, aí lascou 100%. Esqueceram de cortar essa parte. O que era pra ser um bagulho educativo virou um inferno. Fudeu. Fudeu. Não! Câmera desfocada no momento de ouro! Pô, aí tu me fudeu, caralho! Pô, a câmera desfocada no momento de ouro, tu me fudeu! Não! Aí já tô puto, 9 minutos e 58 de vídeo, esperando o momento do encontro, e a câmera desfoca? Fuder, caralho! Paga ou cancela? É lógico que tu cancela, né? Não teve continuação a parada, porra. Ah, me fuderam, mano. Me fuderam, velho. Me fuderam, mano. Ah, me fuderam, velho.